possível de oração me entender. É já. É já. Joel 2:28, e nos últimos dias. Últimos dias. Eu estou esperando Jesus hoje. Tem menino desse aqui que não vai provar a morte, vai ser arrebatado e não vai provar a morte. Quem sabe nós que já estamos passando os 40 podemos provar a morte. Mas tem jovem e adolescente aqui na nossa geração